amigos, aqui quem fala é o Jonas e hoje eu vou falar para vocês sobre a Ferrari F1 and Racing Collection, edição número 126, que é a Ferrari 250LM da equipe belga Ecurie Francochamps, que correu nas 24 horas de Daytona 1966 com os belgas Léon Eudes Denier e Jack Hicks. Indo ao fascículo, logo no começo da edição, ela diz o seguinte: paixão dos privados, né? A história da Ferrari 250LM, ela surgiu para ser o sucessor da 250 GTO, que fazia muito sucesso nas pistas, né? Mas problemas de homologação do carro, né, fizeram com que o carro teve muito sucesso nas pistas, mas ele não estava dentro do regulamento, né, de carro GT, e ele acabava entrando como carro protótipo, né, por causa disso, né? Com isso, a Ferrari, ela teve que abrir mão desse projeto e seguir para novos projetos, né, de carros protótipos, né, e o que acabou fazendo com que esse modelo, a 250LM, acabasse parando na mão das equipes privadas, né, que corriam mundo afora, né. A Ecurie Francochamps foi uma delas que disputou com esse carro aqui, né? No alto aqui a foto da miniatura da edição, né? E momentos daquela época, né? Nessa foto aqui, deixa eu ver aqui, durante as 24 horas de Le Mans de 1965, né? Com a dupla Jochen Hinting e Martin Gregory, né? Eles que foram o vencedor da prova, né? Inclusive a edição tá dando o resultado final das 24 horas de Le Mans de 1965, que teve a Ferrari 250LM da equipe Nart vencendo a corrida, né, com a dupla Hint e Gregory, né? Na segunda colocação ficou outra Ferrari 250LM correndo pela equipe de Pierre Dumais, né, com a dupla Dumais e Gozerin, né? E na terceira colocação aparece uma Ferrari 275 GTB da Ecurie Francochamps, né, pilotada por Willy Meirese e Burles, né? Essas foram as três primeiras colocações da 24 Horas de Le Mans de 65, né? No alto aqui, a foto durante as 24 Horas de Daytona, né, a miniatura da edição, né? E abaixo aqui, durante o serviço de pit, né, do carro, durante a competição, né? Mais momentos aqui, durante uma prova em Snetterton, 1964, né? Um carro da equipe Maranello Concessionaires, né? É uma 250LM, né, pilotada por Graham Hill, né, o piloto inglês da Fórmula 1, né? E a edição dizendo os principais resultados que a 250LM conseguiu, né? Eles venceram as 12 horas de Lens 1964 com Graham Hill e Joe Bonnier, né? Venceram o Grande Prêmio de Zolder, né, na Bélgica, com Lucien Bianchi, né? Venceram o Cheryl Montana Hill Climb, né, a subida de montanha Cheryl, né, com Ludovic Scarfiotti. Venceram a Inter-Europe Cup, né, com Nino Vaccarella, e venceram também as 9 horas de Kyalami com David Piper e Mags, né? Foram as vitórias deles em 64. Em 1965, venceram os 500 km de Spa com Willy Meirese, venceram o Grande Prêmio de Mugello com Casoni e Nicodemi, né? Venceram as 24 horas de Le Mans com Hint e Gregory, né? E fazendo o segundo lugar, inclusive, nessa corrida, né? E venceram também a
a cidade de Enna, né? A Copa Cidade de Enna, com Mario Casoni, né? E bem como também o Grande Prêmio da Áustria em Zeltweg com Jochen Hintz ao volante, né? Então foi um carro bastante vencedor, né? Detalhes aqui no alto aqui, durante os 1000 quilômetros de Monza de 1966, né? Quem que é aqui? Não tá falando o nome aqui, né? Abaixo, durante as 12 horas de lance em 1964. É um carro que, aonde entrou, ele causou boas impressões, né? Na foto central aqui, um pôster do carro, né? Em competição, é um... não tá dizendo o nome do piloto aqui, né? Durante alguma corrida naquela época, né? E falando sobre a 250LM, né? Os pilotos ingleses que pilotaram por esse carro, né? Dando destaque aqui ao David Piper, né? Pilotando essa bonita Ferrari verde, na cor verde, né? Ele que foi um dos pilotos do filme Le Mans, do Steve McQueen, né? Ele que fazia o papel de pilotar aqueles carros, né, para tomadas de gravações, né? Inclusive sofrendo um gravíssimo acidente que acabou com a sua carreira automobilística depois disso, né? Mas ele foi um grande entusiasta da marca Ferrari, né? Correndo por muito tempo com essa 250LM nos anos 60. Na foto abaixo aqui é o David Piper junto com Ludovic Scarfiotti, né, na foto. Outros momentos aqui, deixa eu ver essa foto azul. No Grande Prêmio da... qual que é? Assim, na foto acima aqui, durante as 12 horas de Sebring, né, 1965. E no detalhe aqui, o piloto Urto, não é o Urto, não. É o piloto italiano aqui, cadê aqui? Teodoro Zecoli, né? Na foto, né? Nessa outra aqui, durante o Grande Prêmio da Áustria, 1965, né? Que teve a vitória de Jochen Hintz ao volante dessa 250LM, né? Mostrando a parte de tecnologia, né? Mostrando os detalhes do carro, né? Dando ênfase ao motor, que era de 3 litros e passou a ter 3,3 litros, né? 3.300 centímetros cúbicos, né? Um aumento na cilindrada do motor que gerou mais potência, né? E ele tinha as seguintes especificações: o motor V12 a 60 graus central traseiro, com 3.285 centímetros cúbicos, né, um 3.3, comando simples de válvulas, duas válvulas por cilindro, seis carburadores Weber, né, que davam 320 PS a 7.500 RPM, ele tinha um câmbio manual de 5 marchas e 130 litros de tanque de combustível, com 820 kg de peso. Essas eram as especificações desse carro. E a próxima edição da Ferrari F1 and Racing Collection será a Ferrari 250 GTO, que correu nos 2.000 km de Daytona, 1964. Eu vou dar um corte na câmera aqui e vou voltar para a miniatura. Bem, voltando para a miniatura, né? Outro belíssimo trabalho que a Ixo fez na coleção, né? Com o carro representando a Ferrari 250LM da equipe Ecurie Francorchamps, né, que correu nas 24 horas de Daytona 1964, ou 1966, melhor dizendo, né, com os belgas Léon Eudes Dernier, né, e o Jack Hicks, né, ao volante desse carro aqui, né. Eles não completaram a prova, né? Depois de 80 voltas, eles desistiram por problemas na transmissão, né? E um fato interessante aqui, ele tá com uma malinha na traseira aqui,
foi um jeito desse carro conseguir entrar dentro da regra, que parece que tinha que ter porta-malas, né? Então, para conseguir classificar esse carro, eles colocaram esse pequeno, essa pequena gambiarra na traseira aqui para poder competir na prova, né? Você vê como que o regulamento era bem rígido e como essa Ferrari ela não se encaixava nos padrões exigidos para a prova, né? Ficou uma miniatura muito bonita, muitíssimo bem detalhada, né? Tá bem bacana mesmo, né? Poderiam ter feito a roda cromada, mas fizeram no plástico injetado em prata mesmo, então tá dentro ainda do padrão, né, que a IXO faz, né? A parte interna também tá muito bem detalhada, assim, com você vê os dois assentos colocados, o painel, o volante, com a borda imitando madeira, né? Então ficou bem bacana mesmo essa miniatura, certo? Bom, é isso aí. Espero que tenham gostado desse vídeo. Continuarei fazendo vídeo dessa e de outras coleções. Continue acompanhando. A todos vocês, fico o meu abraço e até a próxima.